Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One. Vamos que vamos, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo para vocês. E sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo para vocês mais um videozinho épico de GTA V. Onde, como vocês podem acompanhar, estou aqui eu e o Gui Karanchedid. E eu vou mostrar para vocês como é que você vai poder fazer aí para aumentar a sua cadência de tiro. Como vocês podem ver, estou dando uns tiros aqui, ó. Pera aí. Que porra é essa aqui, mano? Pera aí, galera, que tava aqui rolando um vídeo meu. Então, como vocês podem ver aqui, ó, fica parado aí, Gui. Vou dar uns tiros aqui na cabeça dele. Com isso aqui você vai conseguir fazer o glitch de aumentar a sua cadência de tiro e também a sua força no máximo. Galera, o que eu queria falar pra vocês? Vocês vão precisar fazer aquele glitch do um vídeo anterior que eu soltei aí de ficar invencível. O amigo que for te ajudar vai ficar invencível. Eu não fiz o glitch, certo? E então o Gui Karanchedid tá invencível, por isso que vai conseguir aumentar a minha cadência de tiro. Aí você vai falar, Dato, mas você tá dando tiro há mais de 30, 40 segundos e não aumentou. É, isso mesmo, galera, não aumenta tão rápido assim. Então você vai pedir pro seu amigo ficar no glitch, ele ficando no glitch, você vai dando os tiros nele. Vai aumentar a sua força, a cadência de tiro, entre outras coisas. Eu não estou aqui com o glitch, então vou pedir pro que o Gui, ó lá, pode ver que eu tô tomando dano, tô pegando fogo ali. Então, não adianta eu querer atirar no chão, que nem o Michael acabou fazendo esse vídeo, eu vi até no canal do Michael. Dá pra você aumentar aqui, ó, como vocês podem ver, ó. As minhas coisas aqui, ó, pera aí, são todas zoadas, ó, tá vendo? A classificação, resistência, tiro, força, furtividade. Então são todas bem pouquinhas aqui. Então você vai pedir pro seu amigo ficar totalmente invencível e com isso você vai ficar dando alguns tiros nele aí. O Gui tá fazendo a palhaçada de ficar aí toda hora esquivando, esse filho da puta. E aí com isso eu não tô conseguindo dar o soco. Para de esquivar, sua bicha. Que aí eu quero ver se eu mostro pra vocês subindo alguma coisa aqui, pelo menos um nível aqui de porrada, de força, tudo bonitinho. Quer ver aqui, ó? Pode ver como vocês veem ali, ó, tá aumentando a minha força, ó. Ó lá, como vocês podem ver, já tá quase ali chegando na primeira barra. Então vamos que vamos aqui. Tem um cara pedindo pra me responder, ele já respondo já, velho. Deixa só eu fazer o vídeo aqui. Como vocês podem ver, ó, vai aumentando gradativamente, certo? Se segura pra baixo pra poder ver, ó. Estou ali quase já chegando na posição aqui eu quero. Vamos aqui dando umas porradas na cara do Gui Karanchedid. Ele é imorrível, imortal, tá com o perk Highlander, Chuck Norris, dentre outras coisas. Vamos lá. Assim que aumentar, eu finalizo o vídeo. Vamos ver aqui. Qualquer coisa, se demorar muito, eu vou ter que dar uma acelerada, tá, galera? Pra que vocês possam ver aí simplesmente o andamento da coisa. Foi o que eu falei, não é tão rápido, porque o jogo ele meio que tem uma física bem interessante aplicada. Você tem que realmente dar muito soco, numa troca de soco ali. E várias vezes você acaba aumentando a sua força. Não é coisa de você fazer ali 30 segundos e já aumentar, né, tipo, consideravelmente. Então, eu vou dar uma aceleradinha aqui no vídeo, vou continuando dando as porradas. E com isso já vou dando as considerações finais. E aí antes de acabar o vídeo eu mostro pra vocês que aumentou a minha força. Então desde já, se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Gostou mais ainda, favorito o vídeo, não era inscrito do canal. Gostou do que viu, simplesmente se inscreva pra estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas aí na descrição. Não esqueça de adicioná-las para que você não possa perder nenhum conteúdo. E também as pages de GTA, a qual eu faço parte. Então desde já, meu muito obrigado a todos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, forte abraço, beijo nessas suas bundas, gostosas e gordas, e fui!